Alô meus irmãos que o eterno abençoe a cada um de vocês. Eu sou o Marcos Aurélio e estamos iniciando mais um programa examinando os profetas. Como vocês já sabem é o estudo relacionado dos profetas a porção da Torá que nós vamos estudar o decorrer desta semana e vamos finalizá-la no próximo Shabbat que se inicia aqui no nosso canal a gente vai estudar no nosso canal na próxima sexta-feira por volta das seis da tarde. Então você que é novato, que está chegando agora, não entende ainda como funciona a divisão de estudos eh, da porção da Torá relacionados também aos escritos nazarenos, que é o conhecido como Novo Testamento. A gente sempre, ao decorrer da semana, vai estudando através dos programas diários que nós temos aqui no canal Texto Fato Total, um verdadeiro streaming. A gente tem toda semana aí um estudo diferente. Nós temos amanhã o Moré Márcio Alencar, com o seu programa Arte Escrito. O Moré Marcos Felipe, no, na terça-feira, com o estudo do hebraico, né? Especializado no hebraico. Estamos estudando aí todo o livro de Yehoshua, de Josué. E é, nós temos também na quarta-feira o Moré Raimson, Na quinta, o Moré Renato de Prisio. E no Shabat, os estudos é, com professor da semana ia morar, Cássia, a Cássia Fastad, direto na Noruega, para trazer para a gente o estudo. E como é que funciona, né? como é que se chegou a essa divisão? Muitos acreditam que Moshe passou oralmente essas divisões, outros dizem que foi Esdras. Porém, é notório de conhecimento geral, se você analisar no contexto original, desde o primeiro século, a gente já cons consegue enxergar essas divisões de porções a Torá foi dividida em 54 porções Torá também que muitos os tradutores traduziram como lei, e a gente vem estudando e vem desmistificando essa esse erro de interpretação mostrando que a Torá do Eterno na sua tradução, quer dizer instrução, a Torá também que é conhecida como lei de Moisés muitos conhecem como lei de Moisés pentateuco, mas a Torá é uma instrução que o Eterno deu para Moisés e ele repassou para o povo de Israel e esse povo até hoje está sendo eh, buscado e reconhecido entre as nações. É o que a gente vai estudar nesse estudo. A gente vai rever né, alguns temas que nós já passamos, por exemplo, na 11 prim primeira porção, a porção vai, a gente falou sobre isso a reunião dos dispersos. É um tema que é pouco falado. Na religião que a gente conhece hoje aqui no Brasil, que predomina, e é pouco falado também na religião que está na Eretz Israel, na Terra de Israel. É, eles falam um pouco desse tema da reunião dos dispersos. Que dispersos são esses? São os que foram dispersos pelo reino da Assíria, os Assurim. Quando levaram cativo as dez tribos do Reino do Norte. Quando houve a divisão do Reino do Norte. Mais informações você pode, pode analisar no estudo da porção Vaigash, Na décima primeira porção aqui do canal. Do, do, da playlist né? examinando os profetas. E essa divisão fez com que as, as dez tribos fossem dispersas entre todas as nações da terra até os dias de hoje. Então... Analisando novamente essa questão, porque a gente vai ver, verificar sobre o filho, né, da mulher amada e o filho da mulher considerada não amada, que o primogênito do eterno precisa reconhecer os seus erros, precisa reconhecer as suas faltas e tornar a buscar os, os caminhos do seu, do seu pai para que ele possa receber a sua dupla porção. Ele desperdiçou uma parte da herança, não toda. Por isso que o Eterno dá ao primogênito duas partes da herança, porque uma ele desperdiçou. Mas ele ainda tem uma esperança. Ele ainda tem uma parte dessa herança. Apesar dele de voltar todo ali cabisbaixo, né? como a gente vai ver aqui no, no slide, voltar ali cabisbaixo, meio tristonho, chorando, seu pai está ali feliz para contar essa boa notícia de que esse primogênito, esse filho que perdeu tudo está aqui descalço, né, com a roupa toda rasgada. Ele ainda tem uma herança oriunda do seu pai. Então, o que é que a gente quer ensinar com isso? Que o povo de Israel, dez tribos do norte, que estão como o cavalo de Troia eles estão ali escondidos entre as nações, mas quando chegar o momento certo, eles vão sair da sua do seu esconderijo e eles vão conquistar aquilo que o Eterno propôs para Abraão, Isaque e yakov que dele, de Avraham, seriam benditas todas as nações da terra. Através da sua semente. Eu, você que está hoje ouvindo esse vídeo, que está buscando o retorno não um retorno da religião que as religiões proporcionam que você para ser considerado um membro às vezes você leva um trabalho de cinco anos nas religiões, na religião que a gente conhece eh, do povo de Israel do Ezerudim por exemplo já na religião da terra que nós vivemos basta você levantar a sua mão e dizer que aceita não mudando nada na sua prática de vida também você já é aceito. São os dois extremos que a gente entende. Que a gente sabe que não é assim. A gente entende que não é necessário cinco anos ou mais ser analisado, rejeitar o Mashiach e Yeshua para ser aceito pelo Eterno. Tampouco não é necessário apenas você levantar a sua mão, chorar e continuar a sua vida da mesma forma. O Eterno aceita a todos de uma forma rápida e simples, quando você se arrepende de fato das suas atitudes e reconhece as, as instruções do Eterno. Por isso, ele diz: que é o que a gente vai ver nesse estudo. Colocarei as minhas instruções, a minha Torá, no seu coração, juntamente com o meu mover, o meu espírito. O movido Eterno sobre a pessoa vai fazer com que ele ande sob todas as instruções da Torá. Está lá no profeta Ezequiel, capítulo 36, versículo 16 em diante. Como tá, também está em, em Irmiarro, Jeremias, capítulo 33, versículo 31 em diante. Então, quando você, minha irmã, você, meu irmão, está buscando andar nos caminhos do Eterno, você tem que obedecer às suas instruções quando você levanta a sua mão e se arrepende de fato, a partir disso, você agora tem uma nova caminhada, que é buscar andar conforme cada uma das, das instruções do Eterno. Então, vamos dar continuidade aqui ao nosso estudo. E chegamos à 49ª porção da Torá, que é a Kittetse, quando você sair, e o tema que eu escolhi é Ainda Há Esperança. Tá aí os estudos, os textos relacionados né, da porção 49 na porção e se vocês estudarem é, basicamente quando, quando vocês estudarem em casa vocês vão notar que essa porção está recheada, Moshe escolheu essa porção para rechear de instruções de literalmente de mandamentos para que o ser humano possa corrigir as suas atitudes. Moshe já esquentou o seu discurso, é um discurso mais ou menos de seis horas, o livro de Devarim, de Deuteronômio. Ele já esquentou, está todo mundo já atento, no meio do estudo. E agora ele ele começa a trazer várias instruções, uma em cima da outra. E uma das instruções que Moshe traz é justamente essa daqui, ó. No livro de Devarim, no capítulo 21, versículo 15, diz o seguinte: que tihye, tihiem la ish, shitei nashim, ha -ahat essa palavra, arruvar aqui que a gente está vendo ela é justamente a palavra amada, né, vem de arravar. Então o texto está falando aqui, ó, se o homem tiver duas mulheres, uma amada, aí ele continua Ve r v arhat chenua e essa palavra chenua quer dizer odiada, né? Se o homem tiver uma mulher amada e outra não amada, uma mulher odiada, repudiada, uma mulher tá que ele não tem tanto Carinho, afeto. O que é que vai acontecer nessa situação? Olha o que o Eterno vai vai, vai instruir para esse homem que buscou esse, esse caminho buscou esse apeio para a vida dele, literalmente. Né? Vê e lo benin venin, vanin, né? ha arruva ve ha sonuá. Veha sono. Verra Rapen. Ve ha e essa palavra também aqui que a gente está vendo, ó, é, quer dizer primogênito, né? Está se tratando. Vai, o Eterno vai começar a tratar sobre o primogênito. La Senuah. Então, se o um homem tiver uma mulher, uma amada e outra não amada, e as duas mulheres lhe gerarem filhos. E se o primogênito, que é justamente Haberhor, for filho da não amada, então o cara está lá de boa na lagoa e ele resolve é, procurar um problema para si, o que é? Ele tem a sua esposa e ele procura outra o que aconteceu com Yaakov Avraham Avraham não teve outra esposa, né? Ele teve só quando a sua esposa morreu, mas ele teve com Kumbina, né? E começou o rolo na vida de Avraham. Isaac foi o que menos se apertou, não teve dor de cabeça nesse nesse sentido, porque Isaac só teve uma esposa. Mas os outros, tanto Avraham teve dor de cabeça quando ele teve um filho com com a da sua esposa teve que mandar embora, né? Já é, Iakov foi o, o campeão dos campeões, né? Pense no homem que teve dor de cabeça depois que teve várias esposas. Então, se você tá querendo um meu irmão? Vá para esses países aí que liberam duas, três esposas aí, você vai ver o que é dor de cabeça. Do mesmo modo, se fosse permitido, né? Não tem isso aí. Uma mulher que puxa dois, três maridos, imagine, minha irmã. Você já tem dor de cabeça com um, né? Que bagunça tudo, você já não consegue mais organizar a casa, fica lá reclamando. Imagina com dois ou três. Minha, meu pai. Mas os homens tinham essa, essa condição, né? De ter duas ou três esposas, ou mais, né? Como a gente viu ontem com o Moré Renato de Plíncio. Imagina um homem com mil um mulheres, meu irmão. Meu ai que é que Shilomon Hameler, Salomão fez imagina a dor de cabeça desse homem mas enfim não vamos eh, tratar dessa situação né se nós irmãos vamos ficar arretadas aí né não fiquem uma só não tem dor de cabeça que ninguém briga com ninguém aí é só amor só carinho olha lá né de vez em quando né é só afeto com seus esposos um clima bom dentro de casa mas quando parte para ter mais acontece esses problemas e qual foi o problema que esse cara arrumou ele tem uma mulher que ele ama e outra que ele não gosta tanto ele vai lá as duas engravidas mas uma tem um filho primeiro qual imagine quem de quem vai nascer o primeiro filho desse homem Ferraiá quando chegar né quando acontecer baião o dia aquele momento Anheilô et Bani, Madiv, Et, Asher, Ihie, Lo, Lo, Yuhal, Lavaquer, Et, Ben, A, arva al bem Ben, A, shenua A, Bahre, Bahru. Quando chegar o momento do repasse da herança para os filhos na divisão. Né? Não poderá dar herança devida ao primogênito da mulher não amada, que é de fato o primogênito, ao filho da mulher amada. Ou seja, ele teve os dois filhos, o primogênito é da mulher não amada. Ele não vai poder tirar a dupla porção do filho da mulher não amada e dar para o filho da mulher que ele ama. Isso é uma proibição. Inclusive, a Torá mostra que houve. É, há um erro na, na escolha de Jacob, né? Ela não vai passar a mão na cabeça, passar o pano para o erro do patriarca Yacov que escolheu Yosef para si receber a dupla porção. Porém, a gente vai observar que, apesar disso acontecer, isso é um, um algo profético do Eterno. Tem uma profecia relacionada nessa escolha. Apesar de não estar conforme a Torá, nesse ato de Yaakov resultou numa profecia sendo cumprida muitos anos depois, e até hoje essa profecia está sendo cumprida através da escolha de Yaakov. Então, o que é que a gente vai aprender? Deixa eu ver as anotações, né? Então, a herança do primogênito é uma dupla porção da herança, porém, se considerarmos que o povo de Israel é o escolhido como primogênito. É, e quem foi escolhido do povo de Israel, das 12 tribos, foi Efraim. E segundo a própria escritura, ele desperdiçou uma parte da herança com os deuses das nações. É isso que a gente encontra nos mais variados relatos dos profetas. Quando o reino do norte, liderado e encabeçado por Efraim, eles começaram. A agir impiamente diante do Eterno, se curvando e se rebaixando é, em detrimento aos deuses das nações. Chegando ao cúmulo que o Eterno foi lá e permitiu que eles fossem dispersos e até hoje não voltaram. Muitos acreditam, né? a gente está observando os relatos das, dos os comentários, né? que Efraim já voltou. Ele já foi achado, mas a gente conta até um texto nos Espíritos Nazarenos do, em Yohanan capítulo 7, versículo 35, que no primeiro século os, os escribas e fariseus, os Peruxim veio o ferim, eles sabiam que os seus irmãos estavam dispersos entre os gregos, dispersos entre as nações eles não retornaram como muitos acreditam né? e houve esse retorno é, por volta ali do século 2 antes do, do Machia. e muitos acreditam que a totalidade do povo de Israel é justamente hoje o que está no território de Israel e não é nenhum isso aí não é uma multidão que não se pode contar jamais uma quantidade que até hoje é contada que tem 18 milhões parece de habitantes na nação de Israel não é uma nação uma multidão que não se pode contar a multidão que não se pode contar acontecerá realmente no Olan rabá no muro vindouro e no livro de Hermiarro não está relacionado nos textos Eu vou fazer só essa esse adendo aí né que para a gente entender sobre essa questão né da mulher amada e da mulher não amada da mulher. Escolhida para gerar um filho, né? Que vai ficar junto com o pai, e aquele que vai realmente de fato, apesar de não ser amada, vai receber a dupla porção que vai ser um filho que foi rejeitado pelo seu pai por um momento, mas de fato ele vai receber a dupla porção. Então, é, apesar a vista dos outros, né? No livro de Emiarro, no capítulo 31, versículo 9, diz bi fi chi yav'u u vetahanunim u vetahanunim e essa essa o início aí quer dizer justamente ó eh bi fi que é ir com choro né e abu é, eles virão vendo a palavra abu né que é ir entrar uvtahanun uvtahanunim com súplicas e com lamento. Então, é, por isso que Deus diz: ó, ele, Eles virão, né? Ele, eles virão. Tá faltando um. Deixa eu botar só aqui um, um Szinho aqui. Pronto. Eles virão lamentando e chorando. E continua, né? O vilem Olichem Ethalei main. Bederer, beder no caminho né yasher e achar é reto justo por isso que eu coloquei aqui cadê um caminho plano para que não tropece né um caminho justo um caminho pleno um caminho plano né reto A palavra achar quer dizer reto também lo ikashelu ba ki Haiti. le e será Israel, le Israel, Israel le Av, ve Efrim, be Horim, be Hori, Eles virão lamentando e chorando enquanto eu os trago de volta. Eu os guiarei pelos ribeiros de água, por um caminho plano, não é, um caminho e achar reto, né? Um caminho justo. Pode se traduzir também como justo, né? Para que não tropecem, porque eu sou um pai para Israel e Efraim é meu primogênito. Então, Efraim, que é o primogênito do Eterno, ele validou essa escolha de Yaakov, de Israel, para que Efraim seja o seu primogênito. Só que Efraim, meus irmãos, até hoje está disperso entre as nações. Ele não voltou para a sua casa. Quem voltou foi Ierhudá. Em Porque embora que a nação de Ierhudá, que é composta o reino de Erudá, por duas tribos e meia, tenha transgredido a vontade do Eterno, ela oscilou sempre entre reis justos e reis ímpios. E até hoje elas mantêm a observância da Torá, apesar dos seus acréscimos. A gente sabe que a religião hoje, que a, a nação de, da, do Reino do Sul escolheu, ela acrescentou bastante as instruções do Eterno. Inclusive, eu estava assistindo um debate entre dois. dois, dois sábios. Né? Um acredita em Yeshua e outro não. E nesse debate o que mais me impressionou é que o que não acredita em Yeshua. Ele não, não utiliza os textos dos escritos nazarenos para refutar que Yeshua não é o Mashiach. O que ele utiliza são as ações que, as, que a outra religião que se diz servir a Yeshua tomou ao longo da história, como ações de que, é, provando que Yeshua não é o Mashiach, pelas ações daqueles que se dizem seus servos. Aí fica a pergunta, né? Será que o um professor de Karatê, que é aquele mestre né, que ensina. Vou fazer uma ilustração aqui para vocês. Um homem ancião, né? um homem já de bastante idade, os cabelos grisalhos, aquele senhorzinho que ensina as artes marciais para um exercício, para um campeonato, para uma autodefesa. Ele vai lá, abre a sua escolinha e vários alunos se inscrevem. Desses 100 alunos aí, eles aprendem as artes marciais, mas um grupo resolve usar essas artes marciais para infligir a lei, para bater nos outros, para roubar, usando aqueles golpes. O mestre é responsável pela, pela rebelião desses alunos. Por eles agora abrirem também novas escolas e ensinarem errado a sua arte marcial? É evidentemente que não, porque o mestre nunca transgrediu o princípio da sua arte marcial, que é o amor ao próximo, e é a sua autodefesa, é um exercício físico. Porém, se um grupo se desvia do princípio fundamental, isso não quer dizer. Que o um mestre seja culpado. Por isso, que aconteceu com as mais diversas religiões no primeiro século. Foi criada, né? E vem até os dias de hoje, seguindo através dessa, dessa forma de interpretar os ensinos de Yeshua. Então, vamos também olhar agora, né? O texto de Rochea, Oséias capítulo 2, versículo 24. Em algumas versões 23, né? então É uma salada de fruta, eu fiquei até assim, mas a maioria é 23, aqui tá 22, mas é 23, deixa eu alterar aqui. Hum, vamos lá. Pronto. Vamos lá. Deixa eu mudar aqui. Foi. Pronto. E no livro de Rocher, no capítulo 2, é, versículo. No versículo 24, alguns até 25, e outras, versículo 23, diz o seguinte: O -zeratiar, zeratiar e essa palavra aqui é zera, né? É semente, né? Então, semearei, o tradutor colocou a semearei, perfeito. Libarets, Deixa eu colocar aqui o mouse em cima do cursor, que eu estou vendo na outra tela. Vamos lá. O zeratiar li o rihameti et lo ruhamah. Então, a palavra aqui, lo ruhamah, não amada, né ou sem compaixão. Uma mulher que não tem a compaixão do seu marido, ela não é amada, justamente relacionada também a uma mulher que o marido escolheu como amada e outra não amada. Ve amar. Amar ti lelo ami ami. Ata ve yomar aloha elohai. Semearei para mim na terra, terei piedade de lo ru Ou seja, eu vou ter piedade dessa não amada. Dessa que não tem compaixão, eu vou me compadecer dela, né? Direi alô a mim... não é meu povo. E eles dirão, tu é meu Elohim. Então, a esses que se diziam, Loami, vocês não são meu povo, eles dirão, nós, tu és o meu Elohim. Essa, essa nação que estava segundo o próprio livro de Ezequiel, no capítulo 37, né, Um vale de ossos secos que não se conseguiria mais trazer vida a essa nação, ela sim se tornará novamente uma só com essa outra nação que não aceita o povo, as tribos do norte voltarem aos braços do Pai. A parábola que aí a conta que é o que eu trouxe a ilustração no início. Do, do estudo para mim é a coisa mais notória do mundo nas escrituras, é o que mais me fez buscar esse caminho e a redenção do reino do norte. São as ovelhas perdidas da casa de Israel, tornando a os braços do pai e o seu irmão. Notem, não aceita aquilo ali, ele não quer. Ele fica triste, ele não quer participar, participar da festa. Fica birrento, né? Que é justamente a nação do Reino do Sul, o Reino de Irudá. Para ilustrar, meus irmãos, a gente não vai falar de negrino jamais, a religião de seu ninguém. Mas para ilustrar para quem está chegando agora, o Reino do Norte está disperso hoje, o que vocês conhecem como cristianismo. São as dez tribos... Que estão dentro dessa religião, ao meu ver, né? E há de muitos também. É, a gente observa isso. São então, as pessoas que eu começo a observar que a Torá tem validade e que o Yeshua ensinou sobre a Torá a não descumprir nenhum mandamento da Torá, como está em Mateus capítulo 5, 17 em diante, e quando elas começam a voltar, meus irmãos, se levantam. As, as duas tribos do reino do sul Que ficaram junto com o eterno Durante todos esses anos Que guardam a Torá a todos esses anos E vão oprimir Esse que quer voltar Que é justamente hoje É conhecido como o judaísmo Essas duas religiões Ficam brigando entre si Mas elas não entendem Que na profecia de Erês O eterno manda que se une essas duas varas Ele que vai unir essas duas varas então, a gente tem uma prerrogativa aqui no canal de não é, citar a religião de ninguém. Para denegrir, não estou denegrindo a religião de ninguém. Só estou citando que é uma profecia até do eterno. Né? Efraim não vai mais é, invejar e erudar reino do sul e erudar não mais oprimirá Efraim. Porque quando um descendente de Efraim se desperta do seu sono, se levanta e ele vai buscar com seus irmãos que têm conhecimento da Torá, que buscam guardar a Torá, que servem ao Eterno com toda a sua força, com todo o seu coração. E Eles vão buscar o conhecimento deles porque eles passaram tanto tempo adormecido e querem voltar a ter é, essa essa força, nessa né? esse conhecimento. O que é ensinado é que ele deve ser um benemnor. Uma doutrina que vai fazer desses, desses, dessas pessoas que estão querendo servir o eterno uma subclasse. Que não vai ensinar a totalidade da Torá, que é o propósito do eterno. Que todos os seus servos guardem cada um dos seus mitzvot, cada um dos seus mandamentos. Então, só para ilustrar, por isso que eu estou falando. Especificamente né, de uma religião A ou B, não é falando mal, mas só para ilustrar quem é quem na história, para quem está chegando agora poder compreender. Então, Israel, a, o, a casa de Israel, que é conhecida também como casa de Efraim, está justamente hoje entre as nações, e a casa de Judá é conhecida hoje, a maioria está dentro da, da religião judaica literalmente, porém, o verdadeiro servo do eterno vai ser aquele que se uniu um com o outro, nós queremos a união de todos, todos estejamos juntos, sem nenhuma religião, porque não tem como juntar a religião judaica junto com a religião hoje que a gente conhece cristã, não é impossível. Eles coexistirem juntas. Por isso, a coexistência, não falo de briga, de guerra, de nada, mas eu digo na forma de adoração eterna, porque cada um tem sua interpretação muito divergente. Né? Então, o verdadeiro sábio que vai, se unir, vai ser aquele que vai se unir, né? pegar uma qualidade de uma e do, da outra. Tá certo? E chegando agora ao texto relacionado de Yeshayah no capítulo 54. Verso 1, veja que coisa interessante, meus irmãos. E... Veja que, que situação, né? Que momento é esse, né? Vou até voltar aqui um pouquinho. Vou botar aqui um pouquinho. É... Vou botar aqui para vocês mais escuro. Que situação é essa, meus irmãos? O profeta aqui falando, né? ilustração. O povo com a cara desesperada. Esse homem aqui rasgando as vestes, né? as vestes e não tá a, a, a a galha que seca né a galha que seca e o povo lamentando né triste mas olha por que eu escolhi essa ilustração Porque que eu escolhi esse, esse, esse essa foto que ilustra esse momento né que, eu vou, que a gente vai citar no texto de Ishayarro no capítulo 54, versículo 1 em diante. Olha o que o texto diz: ó. rani Akara, ou seja, cante, louve, Akara é mulher estéreo. Olha para aqui, cante, mulher estéreo, Lo e Lada, Petsehi, Petsehi, Prena que nunca teve um filho, irrompe em, em canções. Vetzahali lo halaki rabim benei shomema. E essa palavra aqui shomema é justamente desolada. Então, a esposa abandonada, uma mulher que não foi amada, né? É isso que a gente vai ver no texto. Shomema Mi Bnei Be Ula Amar Adonai. Cante, mulher estéreo, que nunca teve um filho. Enrompe em canções, grite de alegria. Você que nunca esteve em trabalho de parto, pois a esposa abandonada terá mais filhos que a mulher que vive com o marido, diz Adonai. Lembre-se do que a gente está tratando. Do texto lá de Devarim que fala do primogênito de duas mulheres nasceu o primogênito da mulher que não é amada e o primogênito da mulher que é amada. Porém, o primogênito da mulher que é amada, primeiro filho da mulher que é amada, nasceu depois da mulher que não é amada. Então, o primogênito do marido, não da mulher, será o da não amada. E o que é que o profeta está falando aqui? Que a mulher que essa mulher que era estéril, que não é amada, que que foi abandonada, terá mais filho que a mulher que teve que vive com o marido. Porque ele trouxe essa ilustração e o profeta Yeshayah provavelmente está falando isso no momento em que o povo está vendo seus irmãos sendo levado pela Síria e esse exército está prestes a vir também atacar o reino do sul. E o povo está desesperado, mas o profeta está trazendo justamente a mensagem de esperança para o povo. Que a palavra do Eterno, meus irmãos, ela traz esperança para quem acredita, para quem o serve. Então, ele está mandando essas pessoas se animarem, não ficarem tão tristes, porque, apesar dos seus olhos estarem vendo algo terrível, o Eterno tem algo bom e reservado para o seu povo. Eu vou dar uma adiantada, meus irmãos, porque vai ter. Um, entrar num, num texto dos escritos do um pouco polêmico. É difícil entrar em polêmica, mas eu vou entrar nessa hoje. Para a gente poder é, discorrer sobre um texto de, de Shaul, de Paulo, muito difícil de se entender por sinal, mais a gente vai tentar dar o um entendimento correto para vocês. Ha re vi ma vi ريوت مي شي كنو تح ياتو ال سخي ها عريخي مي اتاريخ و تادو تايخ ها Zequi, amplie o espaço da sua tenda, estenda a cortina de sua morada, não o impeça, alargue as amarras, prenda com firmeza as estacas da tenda. E o impressionante aqui, meus irmãos, que a gente vai observar, olha o que o texto está falando: ó. amplie o espaço de sua tenda, estenda as cortinas da sua morada. Quando a gente analisa essa parte de tenda, né? Ampliar o espaço da sua morada é para quando você vai querer receber alguém. Você tem uma tenda, vai receber alguém, você vai ter que ampliar aquilo ali para poder dar conforto, para poder dar abrigo para as pessoas. Né? Então e amarre com firmeza, ou seja, não é um negócio temporário, você vai ampliar para que essas pessoas permaneçam durante um bom tempo. Quando a gente vai ler lá o livro de Berechit no capítulo 27, no capítulo 9, versículo 27, olha o que o Eterno diz: ó. Que Elohim amplie o território de Jefté, habite ele nas tendas de Sem, e seja Canaã, seu escravo. Jefté, meus irmãos, é o local onde os sábios do de afirmam que os exilados do reino do norte foram morar, ou seja, que esses dias que esses um dia vão voltar para cumprir a profecia de Bereshit no capítulo 9, versículo 27. E, como eu disse, né, no livro de Yohana, João, no capítulo 7, versículo 35 diz os Urias Disseram uns aos outros. Aonde pretende ir este homem? Quando Yeshua disse, né? Para onde eu vou, vocês não podem ir. Então eles perguntam: né Aonde pretende ir este homem que não podemos en o encontrar? Para onde vive o nosso povo espalhado entre os gregos? A fim de ensiná-lo? Meus irmãos, é justamente o território onde estão os gregos, estão os turcos. Né? Então. O povo de Israel foi justamente levado para esses locais, habitar nas tendas de Efté. Porém, um dia esses homens, essas pessoas, essas mulheres também, retornarão e vão precisar encontrar essas tendas armadas e abertas para o povo. Então, esse ensino. Na volta dos dispersos é por isso que o eterno repete tantas e tantas vezes que um dia o seu povo irá retornar que um dia o seu ungido o Mashiach vai trazer de volta esses essas pessoas de volta vamos então, continuar né que e, e a mim, o Semovil ti Piroti v zare ir gui im goim goi perdão irash ve arim ne chamot yo shim yo shivu Pois você se espalhará para a direita e para a esquerda, e seus descendentes possuirão as nações e habitarão nas cidades desoladas. Então, isso aí está se falando justamente do mundo vindouro. O território de Israel hoje será muito maior do que esse que hoje foi conquistado. Hoje está ainda em litígio, né? mas não haverá mais litígio sobre o território de Israel, porque o povo de Israel vai. É o Eterno vai trazer de volta todo o povo de Israel. Alti ri ki lo te voshi vê al ti kalmi ki lo ta repiri, ta repiri ki Não tema, pois você não terá vergonha. Não se desencorajem, pois você não será desgraçada. Alumar, lu ma ir ti xe ve re pat al lo tas kri ud você esquecerá da vergonha da juventude e não lembrará mais a desonra de ser viúva. Pois o seu criador, o seu, o seu marido é o seu criador. Adonai de Sevaote é o seu nome, o santo de Israel, o seu redentor. Ele será chamado Elohim de toda a terra. Então, é, o que é que a gente está observando aqui, meus irmãos? E até hoje, meus queridos, muitos não têm o Eterno como o Rei da Terra. Porém, nesse tempo, todos saberão que só existe um Elohim. Que tempo é esse? No mundo vindouro. A gente não pode. Pode ter tido até algum cumprimento parcial dessas profecias do retorno de alguns dos espécies. Porém, meus irmãos, a gente está falando aqui do Olan Rabá. Não tem como desconsiderar essa profecia de o capítulo 54, desassociar do retorno pleno à terra de Israel quando o Eterno estabeleceu seu reino. E o Mashiach, Yeshua, foi aquele escolhido para levar a todos nós os ensinamentos da Torá do Eterno. Então. Quando a gente observa que o Eterno é o Redentor de Israel, ele vai usar o seu braço para poder, o braço visível, que é Yeshua, para poder reger as nações com vara de ferro. Não vai ser um, um, uma regência, meus irmãos, para aliviar mais não. Então, é, a gente vai observar que haverá um reino que não passará e esse reino do Eterno vai ser justamente é, regido por Yeshua. Pois Adonai a chamou de volta como uma esposa abandonada e afligida pela tristeza. Uma esposa casada em sua juventude não pode ser rejeitada desse Elohim. Então o Eterno uma vez fala como essa, esses dispersos são seu filho primogênito, e outra como uma esposa que foi abandonada, mas será chamada de volta, não será rejeitada. São várias ilustrações que o profeta traz para que, essas as pessoas que estão ali assistindo entendam e diz olha essa mulher que foi rejeitada foi mandada embora ela vai ser aceita de volta e nesse momento de exílio ela vai gerar ainda muitos filhos que eu aceitarei eu vou trazer para mim vou colocar junto com vocês então não fiquem apreensivos não temam escantem a, a virgem né? cantem, né? de alegria porque esse momento de aflição vai se tornar em uma benção e realmente é, você faz parte dessa benção, você que está ouvindo aí, você pode com certeza você é uma dessas ovelhas que foram perdidas, um desses primogênitos do eterno que vai ser buscado no, no momento co correto, na oportuno então é, aqueles que Antes desse acontecimento, reconheceram o Eterno como o único Elohim, colocando em prática suas instruções. Chegam reunidos, chegarão, né? E serão reunidos ao seu povo. Pois ele não rejeitará aqueles que se arrependeram da sua prostituição, que na sua mocidade, ou seja, no passado quando a gente não tinha conhecimento, cometeu erros. O Eterno perdoará e esquecerá dos seus pecados e aceitará e amará como ele sempre fez. Então, meus irmãos, o momento é agora, não é depois daqui a um ano, daqui a seis meses, não. O momento de se arrepender, de buscar os caminhos do Eterno é agora. Não é daqui a pouco, não. Que o daqui a pouco não existe. Só existe para ele que é eterno. Mas para a gente a gente só tem agora. Beregar Katom Azavetir O verá Hamim. Uverahamim a cabecer Eu a abandonei por um pouco, mas a recebo de volta com grande compaixão. Agora criou-se um, um bug, né? um problema na cabeça dos sábios. Uma vez eu lendo eh, o Talmud um pouco, né? e eles ficaram pensando. Mas, se o Eterno diz que uma mulher repudiada, se ela toma outro marido. preste atenção no, no, no detalhe. Viu? Vamos lá. Uma mulher repudiada, se ela toma outro esposo. E esse esposo ainda vive, o primeiro marido, né? E ela recebe a carta de divórcio do segundo marido, o primeiro marido não pode tomar ela de volta. E é justamente esse caso aí. E esse caso está sendo relatado isso. O povo de Israel era casado com o Eterno, reino do norte. Foi disperso entre as nações. Tomou outros maridos. Casou-se com outros deuses. né? Até hoje. E o Eterno diz que vai tomar esse povo de volta e vai aceitar de volta. Agora, aí o sábio se pergunta o Eterno pode ser Contrário à Torá, contrário à sua própria instrução, evidentemente que não. Então, ao meu ver, quando o Eterno fala que o povo de Israel é a esposa, é a esposa que o Eterno escolheu para o seu filho, que é uma representação da Torá. O Eterno é o Pai, o seu filho. É a representação da Torá, onde o seu povo, que é a sua esposa, se casaria com a Torá. Nas várias e mais diversas ilustrações. E Yeshua, e meus irmãos, nesse ato maravilhoso, quando ele se, se coloca como sendo a interpretação verdadeira, ele viveu conforme, como se fosse a Torá, quando ele morre, era uma representação. De que aquele casamento, aquele primeiro, aquele primeira, aquela primeira aliança que foi feita, né? O marido morreu e agora, mas ele mesmo assim, na misericórdia, até nem ressuscitou. Ou seja, aquela primeiro contrato de casamento foi quebrado porque o marido morreu. É isso que Paulo vai falar lá em Romanos capítulo 7. É isso que a gente vai dar uma abordada. aqui Parece um meio confuso, mas é isso que eu meditando nas escrituras, buscando bastante. Com a ajuda de também outras pessoas que pensam também nesse sentido, que o povo de Israel, quando fez a, a sua aliança com os outros deuses, com as outras nações, eterno. Então, ela, a Torá, a sua representação máxima, que seria Yeshua, precisaria morrer para que aí sim ele pudesse é, ressuscitar né? e. Os dois se casarem de novo. Os dois morrerem... É, como é que eu posso dizer? Supostamente morrerem. Yeshua literalmente, mas o povo de Israel... Supostamente morrer. Para os seus pecados. Para renascer junto com Yeshua. É um negócio meio complexo. Eu ainda vou... É, juntar mais essa teoria, esses pedaços. Mas é algo nesse sentido aí... Que a gente poderia... É, meditar, né? Eu não tô Falando aqui nada é, que leve você a imaginar que um, o Eterno é Yeshua, e Yeshua é o Eterno jamais. Estou falando é que o Eterno pode, na sua grande sabedoria, ninguém tem como sondar, esse, essas ilustrações do Eterno podem estar relacionadas ao casamento do povo de Israel com a Torá. E, logicamente, se o Eterno é um com a Torá, é casado com o Eterno também. Assim como o Eterno é um com Yeshua. você pegar Torá, Yeshua e o tetagrama do Eterno, vai dar tudo oito. É todos um são um só. Por isso que Yeshua diz: Eu sou um com o Pai e o Pai é um com vocês. Então, seria algo nesse sentido. Estive virado por um momento e escondi minha face de você, mas pela graça eterna. Terei compaixão de você, diz Adonai. Olha aqui a palavra. Ó. Olá. Uma graça eterna. Por que os tradutores colocam misericórdia? Se a palavra graça está sendo escrita aqui. A palavra Hesed. Então, está irado por um momento, mas pela graça do Eterno, pela sua graça eterna uma graça eterna ele terá compaixão, diz Adonai. Que é o redentor de Israel. Para mim, isso é como um dilúvio de Noah. Jurei que nenhum dilúvio como o de Noah jamais cobriria a terra outra vez. Então eu juro agora, que nunca ficarei irado com você outra vez e nem voltarei a repreender você. Então, meus irmãos, o que, é que a gente pode absorver desse texto do versículo 9? Olha o olha que, que coisa profunda. O eterno, meu irmão, vai além das expectativas. Além de perdoar, ele jamais vai passar literalmente na cara. É prender a pessoa por erros do passado. Realmente, este é o perdão verdadeiro, o qual jogamos tudo no mar do esquecimento. Então você só pode dizer para alguém que perdoou quando você não mais passar na cara quando você meu irmão minha irmã não lhe perdoa e continua o tempo todinho trazendo de volta à tona aquele aquela situação é um sinal de que você não perdoa. porém o eterno ele diz que como um juro jurou né no caso de Noah, que não vai mais trazer águas de novo para cobrir a terra ele também não vai voltar a repreender as pessoas não pelo que um erro que ele cometa no futuro lógico você está aqui dizendo que serve ao eterno tudinho. E começa a transgredir a Torá do Eterno. Ele vai trazer uma repreensão para você. Porém, dos que você se, se arrependeu de fato e não pratica mais, ele não vai mais lembrar. É isso que o Eterno está falando. Entendeu? Abri uma tela aqui, rapaz. Um antivírus. Ou no meio de, de tudo aqui. E no último versículo do capítulo 54 diz que. Heharim, ya mushu, ya mushu ve hageva, ut te mutena ve vishd hasdi, me, e me, e ter. pois as montanhas podem mudar, as colinas podem ser removidas, no entanto de novo, rêce Hassedi, a minha graça jamais o abandonará. Lo Yamush, Yamush, o Briti, Shalom, Shilom, Lo Tamut, Amar, Me, Rahamer, Adonai. E a minha aliança de paz não será removida. Diz o Eterno. Né? Então, o Eterno, meus irmãos, ele não vai alterar o seu povo que ele escolheu. Todas as religiões querem ser o povo escolhido pelo Eterno como exclusiva. Eles não aceitam dividir o Eterno com ninguém. Porém, sabemos que o povo do Eterno não será dividido nem mudará. O povo do Eterno. Não é a religião A ou a religião B. O povo do Eterno é todo aquele que se arrepende dos seus pecados, ouve as suas instruções, guarda no seu coração, colocando em prática. Esse é o povo do Eterno, o povo do nosso Criador. Vamos ver a hora aqui. Chegando nos Escritos Nazarenos, no livro de Romanos, no capítulo 7, versículo 1, vai trazer um pouco daquilo que a gente vai ilustrar. Depois a gente pode fazer um estudo mais aprofundado sobre essa temática. É, porém, é um negócio pode ser que seja da forma que eu estou pensando, pode ser que não existem algumas pessoas que compactou também desse pensamento de que para o eterno aceitar de volta esse povo que se rebelou né, o, o, precisaria desse arrependimento que representa o sacrifício de Yeshua mas também a morte do noivo para que ele pudesse tornar do marido, né? Para que ele pudesse tomar de volta a morte e a ressurreição do marido, né? Que seria a própria Torá, né? A representação da Torá que é Yeshua, ele é a representação máxima da Torá para que ele pudesse tomar de volta essas essas ovelhas perdidas da casa de Israel que estariam literalmente em um sono profundo, estariam mortas em seus pecados, mas que o eterno através da misericórdia ressuscitou novamente. Eu vou ler mais rápido, meus irmãos. Seu irmão está um pouquinho precisa resolver uma situação ainda hoje, porque pareça só para pouco tempo, né? A gente tem a fazer da semana e para resolver as coisas de casa realmente temos pouquíssimo tempo. Romanos capítulo 7 versículo 1 diz: Irmãos, certamente vocês sabem, estou falando aqueles que entendem, aquele que entende a Torá... Então o primeiro ponto, quando você vai ler uma carta direcionada a outra pessoa, primeiro que é uma, uma falta de educação, né? <laughs> Mas essa aqui, Shaul autorizou, né? A gente lê. A carta, você tem que entender para quem foi direcionada. E Shaul tá falando bem claro mesmo. Olha, estou falando àqueles que entendem a Torá. Então hoje, pessoas que nem leem a Torá, não sabem nem o que é, não buscam o conhecimento da Torá, não estudam a Torá em suas porções. Dizem que ela não tem mais nem serventia, que ela foi abolida. Essa pessoa se senta hoje, abre a sua escritura, vai ler Romanos capítulo 7 e vai dizer, usando esse texto, que Shaul falou, Paulo. Que nós, a torá já foi abolida, foi esquecida. Mas ele está se metendo em algo que não é da sua alçada. É como eu, que tenho um problema seríssimo com números, querer debater sobre números com o Moré Renato de Priso. Ele vai me dar uma lavada. E é como o Moré Renato de Priso querer debater, eu não sei nem se ele tem essa aptidão debater comigo sobre vendas ele vai literalmente é, não vai ter tanto conhecimento de vendas como eu tenho então cada um vai ser bom na sua área, porém se a gente está debatendo sobre um tema e é condicionado sobre esse tema, a pessoa tem que ser um especialista em algo, eu não posso falar nada eu não vou falar nada sobre números diante do professor Renato de Pisa. Eu vou só sentar e anotar. Então aqui, Paulo está falando, estou falando, está tá sendo bem claro. Porque agora ele vai falar sobre algo a pessoas que têm conhecimento da Torá. Que é o seu caso agora, que está vendo aí. Você vai começar a entender esse texto com mais tranquilidade. Porque o texto de Romanos, vou até trazer para mim aqui um pouquinho. O livro de Romanos, meus irmãos, a carta né, escrita para os romanos. Ela literalmente, meus irmãos, é, fala para um grupo que conhecia a Torá. Não é para os gentios especificamente. Essa carta é direcionada a quem vai ensinar aos gentios. Essas pessoas que ensinariam os gentios que estavam dispersos, que estavam começando a se achegar a, a, ao conhecimento da Torá. Literalmente eram pessoas que faziam parte do partido dos peruxim, dos solferim, dos, dos escribas e fariseus, que começaram a acreditar que acreditaram no testemunho de Yeshua, e agora eles iriam passar para frente, tanto para os, os seus, para pessoas da, da, do seu povo, pessoas que participavam da mesma religião da época, quanto para aqueles que se ingressassem novos. Tanto que ele começa no, na sua carta mencionando as transgressões que o Eterno abomina, como a gente vê no capítulo 1 e 2. E ele diz: Olha, vocês que são servos do Eterno, no capítulo 1 e 2, ele diz: vocês não podem ver o que está acontecendo no meio das nações e validar isso. Pelo contrário, vocês têm que ser contrários. No capítulo 12 ele começa a fazer uma comparação. Ora, vocês que são que conhecem a Torá. Sabem as coisas excelentes da Torá, está lá em Romanos 2,17. Mas não praticam, estão pior do que os ímpios. Então, Paulo está escrevendo essa carta para esse grupo de pessoas. Essas pessoas são peritas da Torá. Então, toda a carta aos romanos é direcionada aos responsáveis para ensinar a Torá aos iniciantes na Techuvá. Porém, Paulo critica severamente o ensino da Torá de uma forma legalista. Ou seja, que esses homens que ensinariam não poderiam colocar a adição, que é a Torá oral, no meio dessas instruções. Paulo tinha pavor ao ensino da Torá oral nos novos convertidos. É isso que a gente vê em toda a carta aos romanos. Então ele está trazendo um midrash e utiliza justamente o casamento, ou seja, as re que as regras possíveis de punição que são consequências da desobediência só tem validade enquanto você, o noivo, está vivo, né? O marido está vivo. Então é, a gente vai começar a estudar isso. Então o texto no capítulo 7, versículo 1, diz Irmãos, certamente vocês sabem, estou falando aqueles que entendem a Torá, que a Torá possui autoridade sobre uma pessoa enquanto apenas enquanto ela está, ela vive. Ou seja, depois que morreu, meu amigo, vai fazer o quê? Tenho o que fazer, depois que morreu, acabou-se. Então, se você está vivo hoje, ela tem autoridade sobre você. É isso que o texto está dizendo. você não está vivo. A Torá possui autoridade sobre você. Você morreu, não tem mal o que fazer. Aí ele faz um midrash. Por exemplo, uma ilustração. Ó. Por exemplo. Exemplo. Tá certo? A mulher casada está ligada pela Torá a seu marido, ou seja, existe uma Torá, uma instrução acerca de um, do casamento, que a mulher não pode trair o marido, o homem também não pode trair sua esposa, que a, o homem tem que honrar sua esposa, trazendo as vestimentas, a roupa, a casa, a comida. Se ele tiver duas esposas, ele tem que dar igualdade para as duas. Se ele tiver um filho com uma mulher que ele ama mais do que a outra, o, o filho primogênito daquele não ama tanto, será o primogênito de fato, independentemente. Isso é uma Torá relacionada ao casamento. Certo? A mulher deve respeitar o seu marido, deve é, submeter às suas instruções, isso é uma Torá do casamento. Depois da sua morte, o marido morreu, porém, ela está livre da parte da Torá que diz a respeito do, ao marido, ou seja, o marido morreu, ela não precisa mais cumprir nada porque o marido está morto. Inclusive, ela pode até tomar outro marido, porque, segundo a Torá. Ela não poderia ter dois maridos. Um, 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 o homem sim poderia ter dois, duas esposas, mas a mulher não poderia ter dois maridos. Então, ela pode tomar outro marido. Em dois casos. Em caso de divórcio e em caso de viúver. Né? Ela virou, virou viúva. Então, se o marido morreu, ela pode tomar outro esposo. Aí no versículo 3, ele diz: né? Portanto, enquanto o marido está vivo, ela será chamada de adúltera. Caso se una a outro homem sem a carta de divórcio. Se ela se deitar com outro homem enquanto o marido dela está vivo, o marido não quer dar a carta de divórcio, mas ela saiu de casa, está revoltada. Mas o marido não deu a carta de divórcio. Ela se deitou com outro homem. Ela é adulta. Né? Ela tem que aguardar a carta do divórcio né? do marido. Mas se ele morrer, ela pode ter outro marido. Porém, se o marido morrer, ela está livre dessa parte da Torá. É por isso que eu trouxe a vocês essa questão da ilustração. Né? Que O Eterno, em tese, ele não deu uma carta de divórcio para Israel, literalmente. Né? Ele dispensou entre as nações, ela se casou, se prostituiu com outro marido. Ela Israel estava transgredindo a Torá nessa ilustração. Pense, pessoal, em ilustração, para depois não estar tá falando. Algo que eu não disse. O Eterno, nessa ilustração, nesse exemplo, que ele fala através dos profetas, deu expulsou a mulher de casa, mas não deu a carta de divórcio. Ela se casou com outros maridos, com outros deuses, e agora tá, o Eterno está aceitando de volta essa mulher. Porém, o que, é que eu, a gente está fazendo na ilustração? Que através de Yeshua, o representante máximo da Torá, ele foi. Muitos dizem, né? Como se a Torá fosse viva, se tornou viva através dele. Ele morreu e ressuscitou. É isso que Paulo vai trazer em ilustração e em ilustração, tá bom, pessoal? Bem frisado e bem salientado. Ela está livre da parte da Torá. Se ela se casar com outro homem, não será doutra Aí Paulo chega à conclusão. Assim, meus irmãos. Vocês foram mortos em relação à Torá por, por meio do corpo do Machia. Tá então, entendendo a ilustração agora? Onde Yeshua morreu, o marido morreu. Porém, olha o que Paulo fala, para que possam permanecer a outra pessoa. Isto é, aquele que foi ressuscitado o próprio Messias Yeshua. Dentre os mortos a fim de podermos dar fruto para Elohim. A partir do momento que Eixo ressuscitou, você, Yeshua, o, o Eterno poderia usar o seu filho novamente para trazer de volta a sua esposa. Para se casar novamente com ela. Tomar de volta, né, aceitar de volta a sua esposa. Então, é, seria um novo casamento. Né? Por isso a segunda aliança, que ainda não. A nova aliança não finalizou. A nova aliança promete que a gente não precisa mais ensinar sobre a Torá, que, que todos conhecerão o Eterno. Nem todos conhecem o Eterno e a gente está aqui ensinando a Torá agora, né? Em Romanos 7, versículo 5, diz: Pois quando vivíamos de acordo com a nossa velha natureza, as paixões ligadas aos pecados agiam por meio da Torá em nossos membros, resultando em fruto para a morte. Agora, como é que. A, os frutos da Torá trazem fruto para a morte. Agora imaginem os Yehudim, meus irmãos, que viviam no primeiro século, que tinham milhares de regras adicionadas pelas tradições dos anciões milhares. Que já não conseguiam enxergar direito que, o que realmente a Torá era para essas pessoas que não conseguiam mais exercer misericórdia. Se alegrar com milagres e tinham, por exemplo, o xabate cheio de amarras, essas pessoas se tornaram, tornaram uma bênção em maldição. Paulo está falando que a Torá era o meio que eles viviam, porém, com os acréscimos idealizados pelos próprios seres humanos, ela se tornou em um fardo pesado e a bênção virou maldição. Então, quando vivíamos de acordo com a nossa velha natureza, ou seja, a, a interpretação que os sábios davam conforme a Torá, que foi diferente da interpretação dada por Yeshua. Yeshua nos libertou dessas interpretações, desses acréscimos, dessas amarras. As paixões ligadas ao pecado agiam por meio da Torá, ou seja, mesmo você dizendo servir a Torá, eram tantas... Acréscimos tantas coisas a mais que essas, esses, esses, essas aparentes essas aparentes é, proteções essas aparentes religiosidade traziam para o ser humano também malefícios resultando fruto para a morte continuando vocês vão entender com outro texto relacionado que eu vou relacionar vou trazer para vocês aqui aí no versículo 6 ele diz ó, mas agora fomos libertos desse aspecto da Torá não fomos libertos da Torá. Desse aspecto da Torá. Que aspecto? Desses acréscimos. A velha natureza. Porque morremos para o que nos dominava. Ou seja, é que nem você chega hoje. E vai dizer, olha, o Shabat para mim é uma bênção. Mas se eu trouxer toda a tradição que... Até só do primeiro século mesmo Para colocar no Shabat Se torna um fardo Tanto que no primeiro século Lembre-se desse exemplo Yeshua curou um paralítico de 38 anos E disse, pega o teu leito E anda Quando os religiosos viram o um paralítico andando Depois de 38 anos Ficaram preocupados com o leito que ele estava no ombro O negócio pesava 2 quilos 1 um quilo Uma esteira né que é isso aí? É uma esteira? Tu tá levando para onde? você não tô. O cara mandou pegar e andar, né? 38 anos que eu tava deitado, vamos embora para casa. Não, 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 não. Que esteira é essa? As pessoas não olhavam mais o amor. Ah, Voltou aqui. O amor contínuo na Torá. Eles olhavam só a religiosidade. Eram 39 mandamentos só no primeiro século. Hoje está em centenas. Você não pode acender uma luz, você não pode carregar um fósforo no bolso, que pode ser que ele caia no chão e risque e um fogo, e você traga o Shabbat, você não pode dar tantos passos, você não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, isso é um peso, um fardo. Então, Paulo está falando que, através do ensino de Yeshua, a gente foi liberto desses aspectos, dessas coisas que foram acrescentadas, porque morremos para o que nos dominava. E, literalmente... Essas adições eram para refrear o corpo. Uma aparência de sabedoria. É o que a gente vai ver um texto relacionado que fala exatamente sobre isso. Porque aqui, Paulo está falando para esses sábios da Torá. Quando ele vai falar lá em Colossenses, capítulo 2, ele está falando para os gentios. Aí ele fala de uma forma menos rebuscada, com menos conhecimento, com menos... como é que eu posso dizer? Com menos... menos é, uma, uma linguagem mais mas a próxima da daquela do entendimento das pessoas, aqui ele está falando de uma forma mais apurada, né? De modo que agora servimos de uma nova forma provida pelo mover do eterno. Olha aqui, ó. Agora servimos a Torá ao eterno, regidos pela torá de uma nova forma providos pelo espírito, segundo as traduções, né? Pelo mover do eterno. O que é o mover do eterno? Obediência restrita às instruções da Torá. Não do antigo jeito, ou seja, cheio de acréscimos, de seguir exteriormente a letra da lei. É isso que eu explico sempre. Se você pega a letra da Torá, não entende a sua essência e quer praticar por legalismo, a Torá está morta. Porque você não vai exercer misericórdia, você não vai amar o seu próximo, você não vai amar ao Eterno. Você vai fazer por legalismo. Então, Paulo está falando que, se dessa, da forma antiga, você só conseguir enxergar a letra. Você não conseguia enxergar o que estava por trás. É o exemplo que eu acabei de citar. As pessoas não olhavam mais a misericórdia, a de do eterno. Que é o que o intuito da Torá é a misericórdia do eterno. A graça do eterno. Qual é o maior ato de graça? Uma pessoa, 38 anos, ser curada e andar, ou. A gente deve punir essa pessoa porque ela carregou um leito. Então, esses acréscimos impediam as pessoas de observarem a misericórdia do Eterno, o amor do Eterno. Tanto que no livro de Colossenses, no capítulo 2, vocês podem ler nas suas escrituras aí, no versículo 20 ao 23 diz, ó: Já que vocês morreram com o machia para os princípios elementares deste mundo, por que é que vocês, então, como se ainda per, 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 pertencessem a ele, se submetessem a regras de não manusei, não prove não toque. É justamente essas regras de, de Muxê. É as regras que falam sobre o dia de Shabbat para você não manusear, não provar, não tocar. Todas essas coisas destinadas a perecer pelo uso, pois se baseiam em mandamentos e ensinos humanos. Os acréscimos à Torá. Essas regras têm, de fato, a aparência de sabedoria, com sua pretensa religiosidade, falsa humildade e severidade com o corpo, mas não tem valor algum para refrear os impulsos da carne. Paulo fala da luta da carne contra o movimento eterno na carta de Colossenses, mas de uma forma mais simples. Imagina esses gentios que começaram a entender o caminho de Yeshua. E quando eles estão praticando o Shabbat, praticando as festividades, não comendo alimentos impuros, os Yehudim da época, os Peruxim da época, criticavam essas pessoas como até hoje fazem, dizendo não, vocês podem comer de tudo, você não precisa guardar o Shabbat, você pode, não, não precisa guardar as festividades, não queremos que você guarde essa festividade, isso não é para você. E essas pessoas ficam afligidas por isso. Tristes, e Paulo diz, não, é, vocês podem guardar agora, Vocês estão sendo afligidos, mas vocês devem guardar Aí Paulo faz outro questionamento para essas pessoas, que é o seguinte Vocês querem se chegar tanto ao povo Errudim, que estão querendo agora aprender as tradições deles Aí ele faz esse questionamento vocês morreram para o machia, para os rudimentos alimentares do mundo. Por que vocês, então, ainda permanecem a submeter nessas regras de não manuseir, de não tocar? Isso já passou, meus irmãos. Não é a Torá que passou, mas a interpretação dos anciões. Né? Algumas coisas, né? Algumas tradições são maravilhosas e Yeshua praticava. Por exemplo, quando o lavar de mãos... Os discípulos foram foram coagidos, né? Foram disseram até ah, os discípulos não comem a mão sem lavar as, comem a, a comem sem lavar as mãos, né? Mas Yeshua não foi, porque Yeshua provavelmente lavava as mãos, né? Portanto, o que devemos dizer? Que a torá é pecaminosa? Ou seja, que a própria torá mesmo é peca, É pecado? Olha o que ele diz: Elohim não o permite, ou seja, as nunca aconteça. Ao contrário, a função da Torá era que sem ela eu não soubesse o que é o pecado. Ou seja, quando você abole a Torá, não existe pecado. Não existe nada de errado. Mas a gente sabe que não é assim. Matar sempre foi um pecado, roubar sempre foi um pecado. Cobiçar, que é o que ele vai dar exemplo, sempre foi um pecado e sempre vai ser. Então quando você exclui a Torá da sua vida, você exclui o que é pecado. Então, por consequência, é isso que Satanás sempre quis, meus irmãos, da fazer o que. O que. É, com que o ser humano ele. subjulgue o que é pecado, ele não, não se atenha para isso. Ele erra o tempo todo. Ah, mas isso aqui não tem problema não. Eu posso avançar o sinal quantas vezes eu puder que não vai ter multa nenhuma. Mas um dia a conta chega. Tem um exemplo. De um, ele até faleceu. Um, um ex-patrão meu. Ele passava sempre numa vinha, numa velocidade normal, de 60 por hora. 70, 50, 60. E instalaram um radar e ele não viu. Rapaz, no mês chegou umas 10 multas para ele de excesso de velocidade. Era 40 por hora colocaram um radar. Ele passava 60, 55. Ele sempre passava. Assim é quando a pessoa sempre está transgredindo a torá. Um dia a conta chega, né? Então, olha o que o texto diz, né? Portanto, que devemos me dizer que a torá é pecaminosa e Luhim não permite. Ao contrário, a função da torá era que, sem ela, eu não soubesse o que é o pecado. Por exemplo, eu nunca teria consciência do que é cobiça se a torá não dissesse, tivesse dito, não cobiça. O pecado porém aproveitando a oportunidade oferecida pelo mandamento, essas instruções a mais, né, Trabalhou em mim todo tipo de desejo maligno, pois tanto que Paulo, ele fazia parte do conselho dos, da época, ele estudava com grandes rabinos e ele validou transgressões à Torá seguindo essas tradições. Porque as pessoas eram contra as tradições dos anciões Paulo perseguia, corria atrás, até que Exu abriu seus olhos. Pois a parte da Torá, ou seja, fora da Torá, o pecado está morto. É isso que eu estou dizendo a vocês. Se você diz que a Torá acabou-se, fora da Torá, o pecado está morto. Não existe pecado. É justamente. É, Paulo quer dizer que quando não mais sabemos o que a Torá diz sobre uma determinada situação, estamos pensando. Que matamos o pecado, mas na realidade isso é uma mentira. Quer um belo exemplo disso? O caso de nossa mãe, Havá. por ela não ter acrescentado uma coisinha a mais ao, a instrução do Eterno, a serpente se aproveitou disso, porque o Eterno disse: Não coma deste fruto. Aí Adão foi lá e acrescentou a palavra do Eterno, diz: Olha, não come e não toque. Aí a serpente, testando o Ravar, perguntou: Olha, mas é todo fruto você não pode comer? E dessa árvore aqui? Porque você não come? Ela diz: Olha, desse fruto a gente não pode nem tocar e nem comer. Então provavelmente a serpente foi lá, tocou e disse: Eu não morri. Tá vendo que é mentira? Aí Ravar foi lá, pegou, realmente não morreu, comeu, morreu. Então, os acréscimos, o a mais. Quando você acrescenta, você acaba testando a mais o seu limite. Você pensando que está refreando. Nesse caso, de Havá, Você pensou que estava refreando, né? Adão. Né? Adão, pensou que estava refreando o Não, Não vou dizer para ela nem tocar. Mas esse acréscimo, essa cerca que parecia ser um limite maior, mais distante para a transgressão se tornou o principal fato da transgressão. É isso que Paulo está ilustrando aqui para as pessoas que têm consciência da Torá. Aí eu pego alguns textos desse mesmo capítulo para mostrar que não é contra a Torá que Paulo está falando. Em, em, Romanos, em Romanos 7, versículo 12, diz... Portanto, a Torá é santa, isto é, o mandamento é santo, justo e bom. No versículo 14... Pois sabemos que a Torá é do mover, ou seja... Segundo as traduções, a Torá é o Espírito. Segundo as traduções, a gente viu um pouquinho mais, um pouquinho antes, né? Que o mover do Eterno, o, o, a gente nasceu de novo para andar conforme o mover do Eterno. E aqui está dizendo, ó, porque sabemos que a Torá é do mover do Eterno. Quanto a mim, estou preso à velha natureza, vendido ao pecado como escravo. No versículo 15 diz: Não entendo o meu comportamento, não desejo fazer o que faço, em vez disso, faço o que odeio. E se faço o que não desejo, estou de acordo que a Torá é boa. Então, meus irmãos, espero que vocês tenham compreendido esse estudo. Depois a gente pode se aprofundar mais. É uma maravilha poder estar com vocês aqui. Nesse, nesse domingo, né? Iniciando essa semana, que vocês têm essa semana maravilhosa, excelente, cheia da misericórdia do Eterno. Eu quase que não fazia esse estudo hoje. Hein? Um animalzinho, um cachorrinho que eu crio, estava comigo há mais de cinco anos, veio falecer sexta-feira. Fiquei muito triste. Não passei para ninguém para a gente não perder a alegria do Shabat mas a gente se entristece. Mas quando eu vi o tema do, meu, do próprio estudo, né, que já estava quase pronto, eu me animei novamente, porque é justamente o que a gente vem, que a gente falou, né, que ainda há esperança. O eterno é rei fiel e ele sabe de todas as coisas para virar a gente. Então, vocês tenham uma excelente semana, possam desfrutar das maravilhas que o eterno tem para nos proporcionar. Espero, se for da vontade dele no próximo domingo, estar com vocês em mais um programa examinando os profetas. Shalom, shalom, meus irmãos. Que o Eterno abençoe vocês, viu? Até a próxima. Dúvidas? Deixa aí no e-mail, né? Tem aqui o meu particular. E tem também o do canal chuvá é, e você, .com. Vocês podem é, deixar dúvidas aqui na descrição do vídeo também. Eu estou sempre dando uma olhadinha. Tá certo que o Eterno abençoe você mesmo.